Desde 2016, a construtora Gianino Moraes já realizou grandes obras e vem aumentando cada dia mais o seu portfólio. Engenheiro civil de formação, o Danilo já participou da construção de edifícios e casas de alto padrão. Ao todo, foram mais de 500 unidades. Também formado em engenharia civil, o Renato acabou atuando mais na parte laboratorial, trabalhando na análise de matérias-primas, como concreto e ferro, por exemplo. Em 2016, eles uniram as experiências para fundar a construtora Gianino Moraes. O Renato trabalhava na parte de laboratório, eu trabalhava com casas de médios a baixos padrões. E nisso eu comecei a pesquisar sobre o financiamento da construção e eu vi que havia a possibilidade de também, para casas do jeito que o cliente quisesse, Fazer financiado. Boa parte das pessoas que decidem reformar ou construir vem os seus sonhos paralisados por falta de ter o valor total para a realização da obra. Cientes disso, o Danilo e o Renato decidiram se especializar no auxílio para o financiamento dos clientes. A primeira situação que nós fazemos é sentar com o cliente, analisar toda a situação dele. Se a renda do cliente comportar, ele não precisa da entrada. Ele não vai precisar da entrada, ele consegue também o terreno. Não é só a construção, o terreno também. Nós vamos pensar desde o planejamento de comprar o seu terreno, de fazer a construção e realizar o sonho do cliente. Além do auxílio no financiamento das obras, a construtora se destaca por oferecer uma nova tecnologia de construção, o EPS. O EPS já é muito utilizado na Europa, né? Além de ser uma estrutura mais leve, ele te gera uma economia e agilidade na obra. Se fala em conforto térmico, acústico e ele preserva também o meio ambiente, né? Uma casa, dependendo do projeto, você consegue economizar até 30% até 40%, dependendo do, do projeto. Com longa experiência na engenharia, mas na própria empresa há menos tempo, entre obras, laudos, vistorias, reformas e construção, o Danilo e o Renato já realizaram mais de 40 trabalhos, todos com total transparência, como conta o engenheiro. Quando a gente pega o projeto do cliente para analisar, a gente analisa todo tipo de situações possíveis que possam acontecer, tudo que ele vai precisar gastar em determinado momento, para quando chegar no final ele, tipo, ele não ter a surpresa. Poxa, minha obra ficou 200 mil mais cara. A gente já tenta prever isso. Ela vai precisar gastar X com isso, X com isso, Y com aquilo, para quando chegar no final ele não ter a surpresa.